alguém vai lhe fazer um pedido. E esse pedido é resposta de suas orações. E quando esse pedido for formalizado, você vai se alegrar tanto e você vai dizer sim. Porque você esperava ouvir isso da boca da pessoa amada. E Deus fala que haverá uma confirmação, onde você vai oficializar uma união e será no altar, porque Deus vai te honrar. O seu sonho de princesa, ele vai acontecer. Ele vai se cumprir. Não está perdido. Isso será resolvido. Deus sabe das tuas noites sombrias e desses medos intensos. E Ele manda você descansar não se preocupando, porque Ele já tomou à frente disso que tem tentado tirar teu sossego e tua paz. Deus está tocando em quem você ama e agindo como é preciso para poder fazer você feliz, como Ele disse que você seria. Algo que alguém julga não ser possível, o Senhor me toma e manda te dizer: já foi resolvido até isso que você julga ser impossível. Não se preocupa, porque a mão dele já trabalha na vida de quem você ama e no teu coração ferido. A mão dele também opera nas suas dores, medos e traumas. E assim te diz o Senhor: confie mais em mim, porque eu faço por ti até o que você não merece, e vou te dar a promessa que eu lhe fiz. Receba no teu coração, porque Deus está selando uma união. Deus está confirmando uma união. E alguém aqui será assumida, reconhecida como a rainha do lar, como a princesa desse castelo. E você terá voz, você terá decisão, você terá poder nesse lugar. Porque Deus te levanta também como uma autoridade para fazer a diferença aí nesse lugar. Se você crê nessa profecia, registre amém. Deixa o seu like e se inscreva em nosso canal. Clica no sino e ative todas as notificações. E te digo também, filha, essa pessoa que você ama e se preocupa, essa pessoa que às vezes não te trata como você merece, vai passar por uma reformulação, porque Deus está cuidando dele, assim como também está cuidando de você. Tem jeito e tem solução, porque vai ser nessa campanha do Salmo 23 que uma união vai ser restaurada, que um casamento abalado será restituído, que alguém vai conhecer a pessoa amada e ser feliz verdadeiramente. Deus, nesse processo, Ele manda lhe dizer exatamente assim: eu preciso tirar pessoas nesse momento para fazer chegar a bênção que eu prometi te dar. Então, se você se agarrar em pessoas que Deus está tirando, você atrasa, você posterga, você impede. Não chore por quem Deus está tirando, mas abra um sorriso por quem Deus está fazendo chegar. Porque a pessoa que chega, chega completamente restaurada. E o toque dele é tão profundo, tão intenso, que até você vai estranhar num primeiro momento. Deus está fazendo algo por amor a você. Ele está fazendo algo porque ele viu, ouviu e sentiu a tua dor. Ele sabe o quanto tem sido difícil viver nesse lugar e enfrentar tudo e todos que você enfrenta. E ele manda te dizer que ele é o teu pastor e que nada vai te faltar. Quando Davi escreveu esse salmo, tudo indica, minha filha, que ele estava trazendo a reflexão, um momento difícil do passado, superado por um momento de exaltação divina. Porque esse salmo foi escrito logo após a vitória de Davi sobre o gigante Golias. E para ele conquistar essa vitória, ele teve que enfrentar oposição, passar por pressão e ser até humilhado e menosprezado por sua estatura física e por seu currículo, que não era um modelo de um militar aprovado para a guerra. Mas o que aquelas pessoas não viam em Davi por fora, Deus enxergava por dentro. O que faz a diferença em você é o coração. Assim como foi em Davi, segundo o coração de Deus, o teu coração tem feito a diferença. E tem pessoas que não enxergam o teu coração porque têm olhos carnais, só sabem apreciar o que vê por fora. Tem pessoas que não reconhecem a sua grandeza e nem visualizam a sua beleza porque só têm olhos para esse mundo físico e não compreendem o mundo espiritual. E você não pode sofrer por causa dele, porque é perder tempo, é se contentar com migalhas e aceitar ser tratada como qualquer uma. Você tem que se contentar e aprender que o que Deus te dá é suficiente para te fazer crescer e ser feliz. Deus te ama tanto que Ele fala com você cautelosamente, cuidadosamente, porque Ele sabe que você é uma pessoa sensível, onde qualquer palavra em tom alto te gera medo, temor e desperta às vezes em você uma pessoa que você não é. Deus fala para mim também que é necessário operar um milagre aí no seu coração, que de tanto apanhar, que de tanto se ferir, se fechou para uma relação, se fechou para alguém que Deus enviou. Mas Ele muda isso hoje. Ele está mudando a sua vida. Ele está mudando toda a sua história. Ele vai restaurar e restituir a tua família. Assim te diz o Senhor: confie em mim. E não confie tanto nas pessoas. Porque eu, Senhor, não te engano. Eu cumpro o que prometo. Mas as pessoas falham, erram, extrapolam. E você já passou por alguns momentos onde você viu tudo isso e muito mais. Por isso, confia no seu Deus, no seu Senhor, no seu pastor, porque Deus não falhará, porque Ele é perfeito. E o que Ele faz por ti é perfeito, e o que Ele lhe dá também será perfeito. Confia nessa profecia. Se você confia e recebe, escreva amém, escreva eu recebo essa profecia. Deixe o seu like. E escreva aqui nos comentários, é profético, tá? Salmo 23, 23 vezes. Salmo 23, 23 vezes. Uma vez. Uma linha por vez, com muita paciência. Davi está escrevendo um salmo que sempre que é lido nos traz bênçãos, vitórias, proteções, direções, provisões e segurança. O Salmo 23 é um salmo completo, que foi escrito num período onde Davi estava sob muita pressão. Se você não sabia, eu reafirmo. O Salmo 23 foi escrito no momento onde Davi passava por uma pressão psicológica muito grande, porque ele estava num lugar entre os poderosos, em um castelo, em um palácio, onde ele iria começar a ser perseguido incessantemente por Saul. E ele estava sob pressão, sim, psicológica, porque muitos queriam aquele lugar que ele tinha acabado de conquistar. Mas para ele é tudo muito novo. Para ele era tudo muito diferente. Porque ele sai de um deserto e vai para um castelo. Ele sai de trás das malhadas e vai para um palácio. E agora as pessoas vão conhecer Davi por causa de um gigante que ele fez dormir. Se você não entendeu, eu vou revelar, eu vou traduzir. Esse levante, esse gigante, veio para soprar o teu nome, para fazer você ser conhecido, para fazer o seu negócio, a sua empresa, o seu trabalho ser reconhecido. Essa pessoa que insiste em te prejudicar não alcançará êxito nessa luta em vão dele, porque essa inveja cai por terra agora, esse mal cai por terra hoje, e Deus manda você se tranquilizar, porque ele comece uma série de novas bênçãos e vitórias nessa jornada que você está. Ei, ovelha, escuta. O Salmo 23 nos leva à reflexão de como descansar vivendo sobre muita pressão, de como nos tranquilizar vivendo sobre veemente pressão. Davi, quando chegou no ápice da sua maior conquista, vencendo Golias, as pessoas pressionavam ele. E era uma pressão mental, psicológica. E aquilo veio preparando esse jovem menino que iria se transformar num dos maiores guerreiros e mais reconhecido rei de toda a geração. Deus começa a preparar Davi ainda muito jovem. E o preparo não foi no palácio, foi atrás das malhadas, foi cuidando de ovelha de seu pai Jessé. Porque ali ele demonstra obediência, zelo e preocupação. Davi doa a vida para proteger as ovelhas, ao ponto de enfrentar urso, leão e tudo que era tipo de situação só para proteger a vida de ovelha. E quem cuida de ovelha, aleluia, é honrado por Deus. E alguns não entendem isso. E a ovelha que se deixa ser cuidada pelo bom pastor será sempre honrada e abençoada por Deus. Você entende a importância dessa campanha, dessa cobertura espiritual? Quando o seu pastor te ensina, ora, profetiza, entrega a revelação, entrega a visão, é para o seu bem. E o seu pastor não vai falar o que você quer ouvir, porque senão não estará sendo sincero contigo e responsável. Deus fala aquilo que nós precisamos ouvir. Ele usa pessoas. Pessoas compromissadas e não descompromissadas. Saiba, filha, que a cada live aqui, a cada culto, campanha, a cada oração, a cada momento com Deus, é algo muito bom para você e sua família. Eu sei que aí no seu coração tem uma vontade latente, intensa, de ter a pessoa amada na presença, verdadeiramente convertida. Isso é possível, sim. Não é impossível, não. Mas alguém precisa se levantar. Alguém precisa lutar e buscar. E se Deus colocou você aqui, pode ter certeza absoluta, você é essa pessoa que já está fazendo diferença aí nesse lar. e você faz diferença aonde você estiver e aonde ele te colocar, você vai sair dessa. Você vai vencer isso. Eu sinto um pouco da sua preocupação e da sua dor. Porque mesmo não nos conhecendo, talvez fisicamente, pessoalmente, corrigindo, eu sinto a sua preocupação e as suas necessidades, mas eu lhe garanto, minha ovelha, isso é pela fé. Talvez Deus não atenda a todos os seus anseios como você quer exatamente, mas Ele vai te dar algo melhor. Quando Ele não atende suas expectativas, Ele te dá algo melhor, isso eu te garanto. Porque nesse longo período de tempo, eu tenho aprendido que quando um sonho não se realiza, algo melhor acontece. E às vezes o que a gente quer não é o melhor. Mas se a gente confiar, a gente supera esse período de pressão psicológica, física, e alcança o melhor de Deus. E o Salmo 23, ele fará você vencer gigantes, fará você ter justiça, fará os invejosos, os inimigos, assistirem à sua vitória, e você assistirá à derrota deles. Porque quem insiste em te prejudicar acaba sendo derrotado pelo poder de Deus, pela unção que Ele colocou em você. A unção que você respeita, grava isso, é a unção que você atrai para si. Deus está falando, usando a minha boca para tocar no teu coração e te chamar. Entra nessa campanha. Faz o voto e confia no Senhor. E deixa Ele fazer a parte dele. Não queira colocar a mão aonde o olheiro trabalha. Vaso é para ser tocado e não tocar. Deixa Ele te tocar. É muito forte, Jesus. Glória a Deus. Vaso foi feito para ser tocado. E no período da elaboração de um vaso, da construção de um vaso, é a mão dele que toca, moldando. E às vezes ele aperta, ele comprime, pressão. Entendeu? Porque é necessário uma pressão para poder modelar, trazer a forma, a existência. E Deus está fazendo isso com você, em ti e através de você. Não deixa pessoas atrapalhar esse processo. Porque tem gente que fala besteira, fala por falar. E se você der ouvidos, ou você se torna igual a essa pessoa, ou pior do que essa pessoa é. Porque se alguém não está na visão que você está, na direção, nesse compromisso, nessa rotina espiritual, dificilmente entenderá, a não ser que você ganhe pelo comportamento e não pelas palavras. Porque tem gente que se tranca para ouvir algo de Deus, mas se quebranta através de um bom samaritano, de um bom comportamento, de alguém que verdadeiramente é um cristão. Oh, Jesus! E o Senhor me revela uma inquietação no coração aqui. Minha filha, meu filho, essa tua preocupação aí não vai acontecer. E eu preciso falar isso de novo para você. Mas, pastor, já está acontecendo. Não, não está. Não está acontecendo. O que Deus está permitindo é algo para poder lhe dar uma grande vitória que talvez você não entenda em essência, em verdade. Porque tem pessoas que olham para o momento. Tem pessoas que olham para o transitório, para o que acontece agora. Mas deixam de acreditar no que Ele promete aqui, no que Ele fala aqui. E essa palavra ao seu coração vai mudar a sua vida. Mudou a vida de Davi, ele redigiu o Salmo. E esse Salmo 23, ovelha, mesmo sendo escrito há cerca de 3.000 anos atrás, ele parece que foi escrito para os dias atuais. Porque a cada dia, Golias se levantam, gigantes se apresentam, dificuldades aparecem em nosso caminho. A cada dia, problemas aparecem um atrás do outro para quê? Para nos testar, para depois nos aprovar. Ei, meu Jesus, que coisa forte, pega, pega, pega. Ei, escuta, não vai ser isso que você enfrenta aí que vai te destruir. Pode ser que isso que hoje você enfrenta que vai te promover. Deus tem uma promoção para dar. O Senhor tem uma promoção para dar. Se você observar o Salmo 23, ele traz a uma profunda reflexão. Porque Davi, quando escreve esse salmo, ele está lembrando os tempos difíceis. Mas ele está olhando para o momento de exaltação. Oh, Jesus do céu. Alaçou. Lê, calaçu, decai. Ei! Esse salmo soa tão novo que parece ter sido escrito para nossa época, para esse momento presente. Porque quando Davi fala assim, o Senhor é meu pastor, ele traz para a esfera existencial. Por quê? Porque ele usa o pronome possessivo, meu, ovelha. Aprenda com Davi. Isso transmite uma ideia de intimidade e de plena comunhão. E aqui está a diferença de um verdadeiro cristão. Você ser íntimo de alguém faz você conhecer os segredos da pessoa. E conhecendo os segredos de Deus, você está na frente. Você está cercado de bênçãos, protegido de tudo que é lado. Olha que segredo lindo revelado. Intimidade e plena comunhão. E é isso que Deus quer. E você vai vencer tudo isso. E todos esses e essas. Davi, dizendo, o Senhor é meu pastor, ele está transmitindo ideia de intimidade. E de muita comunhão. Porque para Deus pastorear ele, é porque ele sabe o que é pastorear a ovelha. E se você não entendeu, eu vou falar claramente, abertamente, em bom som e alta voz. Deus está cuidando de você, ovelha. Porque ele sabe que você busca por intimidade. Ele sabe que você quer uma comunhão intensa. Porque da mesma forma que você quer ser amada, terá alguém que te ama também chegando. E esse alguém já está separado. E ainda que o cenário não seja esse, essa profecia vai acontecer. Às vezes, minha irmã, Deus dá oportunidade. Deus permite situações para fazer com que a pessoa possa mudar, possa se converter, possa verdadeiramente ter uma transformação de vida. Às vezes, minha irmã, Deus permite uma enfermidade, dor, um leito, para fazer a pessoa mudar de comportamento. E se isso não for necessário, Deus faz o que for preciso para fazer você viver feliz. Mas quando você cai no jogo da pessoa que não está no caminho, fazendo e imitando ele, você deixa de exercer o ensinamento que ele lhe passa. E é esse ensinamento que vai fazer a diferença. Porque você não vai ganhar falando. Você vai ganhar mostrando, com exercício contínuo da fé. E por falar em fé, você tem que acreditar mais nessa sua fé, que você tanto já falou, tanto já pregou. Você precisa acreditar mais nessa fé. Davi disse, não vai me faltar nada. E quando ele fala isso, acredite no que eu vou te falar. Talvez tenha faltado. Então esse salmo era como se fosse, quem sabe, talvez, prega em tese para você poder receber e entender esse momento. Receber a bênção e entender esse momento. Quando ele fala, nada me faltará, alguns estudiosos, eu entendo que ele está falando acerca do futuro, porque ele teve momentos de falta, mas do Senhor nada faltou. Deus não deixa faltar nada, mas nós queremos muito, e do muito que queremos, nem tudo vem do Senhor. Você consegue entender essa dimensão dessa revelação? Do Senhor nada falta. Quando a Bíblia diz, em Mateus capítulo 6, do versículo 25 ao 34, mas buscai em primeiro lugar o reino de Deus e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Estas coisas se referem a comida, bebida e roupa. Porque alguém que come, bebe e se veste tem um grande potencial para desenvolver algo, criar algo, fazer algo, construir algo e viver do melhor dessa terra. Só que muitos se acomodam com a vida que têm. Muitos aceitam o momento que vivem e não são estimulados por uma palavra profética como essa a dar o seu melhor, a plantar, a semear, a se esforçar, porque se acomodaram meramente. Mas você não é uma pessoa acomodada, porque eu vejo aí dentro de você um grande guerreiro, uma grande guerreira. Acredite nessa profecia, porque se você não acreditar, ou fica como está ou piora, mas você tem que reagir. Davi está sob intensa pressão, escrevendo um dos salmos mais lindos e mais poderosos da Bíblia Sagrada. E esse momento de pressão que você vive, que você enfrenta, está aperfeiçoando você, minha filha. Está moldando você, meu filho. Deus vai te dar o melhor, sim, mas você também precisa dar o seu melhor. Você precisa se doar cada vez mais, se render e se entregar e renunciar cada vez mais. Ei, na vida ganhamos mais dando do que recebemos, do que recebendo. Na vida ganhamos mais dando do que recebendo. Davi deu a vida pelas ovelhas para proteger dos ataques de ursos ferozes. O urso, quando ataca a ovelha, ele abraça primeiro para depois rasgar o corpo. E você já recebeu abraços que você não se sentiu bem. Deus está falando para mim. Você já conheceu pessoas que você não se sentiu bem. E às vezes a inveja tem o poder de destruir, apodrecer, dilacerar os ossos. O Salmo 23 também te protege da inveja, do olho gordo. Te protege de feitiços, te protege de magias, de trabalhos feitos pelo inimigo. O mundo espiritual é mais real do que o mundo físico, se você quer saber. É muito mais real. Mas muitos não enxergam dessa forma, porque só têm olhos para o momento, são carnais, e não seres espirituais. Agora, quem é espiritual e carnal, quem sabe lidar com os dois mundos, está na frente, anda na frente. E mesmo vivendo sob intensa pressão, vence, supera, onde muitos são derrotados. Você nasceu para vencer, mas para você vencer, às vezes você tem que perder. Porque na vida, às vezes para ganhar, temos que aprender a perder. Mas ninguém quer perder. Quem perde de cabeça erguida, fazendo o certo e focando no alvo, uma hora vence a batalha. E não é uma perda que fará você ser derrotada. Às vezes essa perda foi algo que vai fazer você ter a maior vitória da sua vida. E você vai entender isso mais pra frente. Porque tem pessoas que você não perde, tem coisas que você não perde, tem coisas que Deus te livra, tem pessoas que Ele te livra. Porque se não livrar agora, poderá fazer você partir antes do tempo e deixar de cumprir a missão e deixar de receber o melhor de Deus para esse momento, para essa vida, para essa terra. Deus sabe o que faz. Se você não confia, você não entende. Mas se você entende, você confia. Essa unção está forte, porque essa campanha do Salmo 23 é uma campanha extremamente poderosa. Escreva Salmo 23, 23 vezes. Deixa o like nesse vídeo. É importante para o canal. Para o canal é importante. Porque o seu like vai levar esse vídeo mais longe. E se você compartilhar, vai levar mais longe ainda. Quando terminar a live, coloque esse link nos stories do seu Zap, Face e Insta. Você vai estar salvando uma vida, acredite. Você vai estar abençoando pessoas. Da mesma forma que Deus tem te abençoado aqui, Ele vai abençoar mais vidas. Se inscreva no canal se você chegou aqui pela primeira vez ou ainda não se inscreveu. Clica no sininho e ative todas as notificações. Nada me faltará. Davi está falando isso quando está no palácio. Sabe por quê? Porque ele aprendeu no deserto. Tudo de Deus para Davi nunca faltou. Mas desejos de Davi talvez não tivesse chegado como ele queria. Mas chegou de uma forma que ele nunca imaginou. Porque o palácio foi a melhor escolha de Deus para ele. E quando você deixa Deus escolher para você, você vive e recebe o melhor dele. É muito forte, Jesus. Deus está falando com você, minha filha. Sabe por que não deu certo naquele emprego? Com aquela pessoa? Naquele lugar? Porque o melhor está chegando. E o melhor não é esse não, tá? Tem muita coisa melhor chegando. Se você souber administrar, Deus vai te colocar em patamares mais altos. Se você permanecer fiel, Ele vai honrar você e colocar você em patamares mais altos. Porque Deus não pode colocar uma pessoa desonesta, infiel, em alguns lugares específicos. Não, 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 não. E a gente pode viver da graça apenas. Mas é muito, desculpa o termo, raso, superficial. Mas a gente pode ver da graça, da misericórdia e do melhor dessa terra. Do melhor dessa terra é para pessoas que são fiéis, generosas. Eu preciso te ensinar isso. E esse é um dos meus segredos. Ser fiel a Deus. Arrisca em todo o tempo. Não é ser perfeito. Porque ninguém consegue ser perfeito. Nesse mundo, não. Mas ser fiel. E Davi é um homem fiel. Foi um homem fiel. E isso faz ele assumir o lugar mais alto. Porque enquanto ele cuidava das ovelhas, ele sabia separar o santo dízimo. Ele sabia separar uma oferta generosa. E quando ele assume o posto mais elevado, ele tira de ouro e de prata, de riqueza pessoal dele, para poder investir no reino, na obra. E isso faz ele cada vez crescer mais. Davi é um homem extremamente rico e poderoso, porque é fiel, porque é generoso, porque é honesto. E essas são suas qualidades. E é uma questão de tempo para você superar, avançar, e Deus te levar a patamares mais altos ainda. continua sabendo administrar, conduzir, sem se perder, porque a tendência é crescer. Evoluir cada vez mais, tanto como pessoa, como quanto em prosperidade e capacidade de produzir riqueza. Sabia que Deus te deu a capacidade de produzir riquezas? Mas tem gente que tem essa capacidade e não acredita. Tem gente que tem a capacidade de produzir riquezas, construir algo que vai trazer riquezas pessoais, mas não acredita. Mas se Deus me toma nesse momento para falar contigo que você tem essa capacidade, é a Bíblia que diz isso, não sou eu. Ei, acredite nessa profecia e receba no teu coração, porque Deus vai dar uma ideia, um projeto, uma forma, um planejamento para alguém que está aqui nessa campanha do Salmo 23, que vai mudar toda a tua vida. Darai, sou, denecai, sou. Vai mudar tudo. Mas é com muito trabalho, estudo, esforço. Porque competência você tem. E alguém que não soube ou não quis admitir você, reconhecer em você uma pessoa de tamanho, envergadura e competência, vai ver que jogou uma oportunidade fora. Porque Deus vai lhe dar um projeto. Deus vai te dar, aleluia, uma forma, uma plataforma. Deus vai te dar uma ideia, mulher. Pega isso, filho, que vai ser decisivo. Ele vai te colocar na frente. Entra nessa campanha, faz esse voto. Deus vai honrar você. Ele vai abençoar você. Mas pastor, eu estou sob pressão, não sei, não vai... Ei, Davi também estava. Davi sofria pressão do pai, da mãe, dos irmãos. E ainda tinha que lidar com ovelha fujona, ovelha rebelde. Davi, quando chegou no cenário onde estava Golias afrontando Israel, ele foi carregando queijo para os irmãos. E se você não sabe, eu vou te ensinar. Queijo era um alimento que só pessoas com condição financeira boa podia ter naquela época, no tempo épico. E quando Davi carregava queijo, tem uma história paralela que diz que Jessé, seu pai, disse: leve esse queijo aos seus irmãos e aos comandantes dos seus irmãos que estão em batalha. Mas alguém vai dizer, eu acredito nessa tese, não coma desse queijo, porque esse queijo não é para você. Esse queijo é para honrar os comandantes da terra, da batalha, que estão de frente para a batalha. E isso, ovelha, privar um menino novo de um alimento tão gostoso e cheiroso, porque quando ele corria para levar o queijo naquela floresta, o cheiro subia. Mas Davi não tocava naquele queijo. Davi pensava, meu irmão me humilhou, eu posso até jogar terra nesse queijo, posso cuspir nesse queijo. Não, ele respeitava a autoridade das pessoas, inclusive mais velhas. Davi, mesmo sendo tentado pelo cheirinho do queijo, não tocava nele. E Deus observou. Aleluia, eu sinto forte a presença dele aqui. Esse período todo onde Davi saía de trás das malhadas, pegava o queijo, acordava cedo e ia levar aos seus irmãos que estavam na batalha. E ele fez isso por um bom período de tempo. Era uma pressão para ele. Era uma tentação para ele. Mas ele venceu a tentação e não comeu. Ele venceu a pressão e não cedeu. Tá entendendo como é que sua vitória vai chegar? Não ceda a pressão e nem deixe a tentação te vencer. Porque essa vitória é sua. Em nome do Senhor Jesus. Mas teve um dia que, levando o queijo, Davi chega e vê Golias afrontando uma nação. E é aí que a história dele vai mudar. Radicalmente para melhor. Porque gigantes aparecem para nos promover. Mas para isso, temos que ter ousadia e coragem para poder enfrentá-los. Enfrentando eles, mesmo temendo, se colocarmos Deus, Ele nos honra. E assim aconteceu com Davi. Porque numa dessa ida e vinda, levando queijo, comida, bebida, água, para seus irmãos e os comandantes dos seus irmãos, das tropas do rei Saul, Davi viu uma oportunidade em Golias de fazer ele sair daquele deserto. Filha, essa campanha do Salmo 23 vai tirar você de vez desse deserto. Filho, essa campanha do Salmo 23 vai trazer justiça, provisão e direção para você nesse momento. Vai trazer vitória nessa relação. Vai trazer bênçãos que estão retidas. O Senhor é o meu pastor. Diga, e nada me faltará. Não faltou para Davi. Não vai faltar nem para mim, nem para você. Eu vou orar pela sua vida agora. Vou abençoar você. E se você não entrou nessa campanha do Salmo 23, não pensa duas vezes, entra. Declara aí. Escreva aqui, pastor, eu estou nessa campanha do Salmo 23. E você vai ver que foi a melhor decisão que você tomou. Que foi a melhor escolha que você fez. Senhor nosso Deus e nosso Pai Todo-Poderoso, em o nome do Senhor Jesus, muito obrigado por esse momento, por essa palavra revelada, por essa unção que desce. Obrigado, meu Pai, porque o Senhor derrama sobre nós uma autoridade, uma unção, uma proteção, mesmo nós vivendo sob pressão. E que essa unção agora sobre essa ovelha, essa unção agora sobre cada nome que está nesse azeite, em nome de Jesus, venha fazer toda a diferença. Toca, meu Pai, no coração dessa mulher que está orando comigo, que está crendo, que exerce a fé, que acredita. Toca no coração desse homem, guerreiro, amigo, ungido. E faça que ele, meu Pai, saia dessa, supere isso, vença isso, em nome de Jesus. Darasso Denecai. Está caindo por terra um mal nesse momento. Uma mancha negra está saindo e alguém aqui viu. O Senhor está arrancando. Essa mancha negra, essa nuvem negra, é tempestade atrás de tempestade que você tem enfrentado, né? Mas Deus está dando um basta nisso hoje, agora. E o vento está vindo é para soprar essa nuvem negra, essa mancha negra, para bem longe de você e da tua casa. Assim te diz o Senhor, arranco você desse deserto e faço a justiça te alcançar. Deus está arrancando alguém do deserto e fazendo a justiça chegar aí. E você que está vivendo sob pressão, intensa pressão, isso veio para quebrantar teu coração e te colocar num patamar mais elevado, mais alto. E você vai chegar em um lugar onde alguém disse que você não chegará. Assim te diz o Senhor. Eu te abençoo e profetizo essa unção do Salmo 93 sobre a sua vida. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Santo Espírito de Deus. Diga amém. E graças a Deus. Respira fundo, solta o ar bem devagar e beba da água consagrada. Aleluia. Eu vou entregar a última revelação, ovelha. Fica até o finalzinho que eu estou terminando. Marcos, capítulo 30. Escreva aqui. Marcos, capítulo 4, versículo 30. Marcos 4, 30. Assim está escrito, novamente ele disse, com que compararemos o reino de Deus? Que parábola usaremos para descrevê-lo? Ele responde, é como um grão de mostarda pequeno, que é a menor semente que se planta na terra. No entanto, uma vez plantado, cresce e se torna uma das maiores plantas com ramos tão grandes que as aves do céu podem abrigar-se à sua sombra. Nossa semente pode ser como um grão de mostarda, mas uma vez plantada no lugar certo, aleluia, pode crescer e se tornar uma das maiores de todas as árvores, com ramos, frutas e galhos. Ovelha, é tempo de plantar uma semente do Salmo 23. Preste atenção no que seu pastor está falando. O valor sugerido desse voto é de R$50 apenas. E se você parar e pensar, é muito pouco pelo que Deus tem feito por nós e para nós. Quando essa semente é plantada, ela não é uma semente pequena, ela passa a ser uma semente grande. Com os olhos físicos você não enxerga no presente momento, mas com os olhos da fé você vê essa desenvoltura, esse crescimento. Porque para algo novo nascer, chegar e te alcançar, uma semente tem que ser plantada. E quando você faz uma campanha, aqui está a diferença. Quando você faz uma campanha com um propósito, todo esse propósito, tudo que Deus fala nessa campanha, acontece na sua vida. Tudo que Ele fala acontece. E vai acontecer tudo que Ele está falando sim, tá? Davi foi um grande guerreiro, mas ele era também um grande semeador. Pastor, eu quero plantar essa semente. Eu quero fazer esse voto sugerido de R$50, mas não quero fazer só por mim, não. Eu quero fazer por mais alguém da minha família. Como que eu faço? Aqui, ó. Você vai ver aqui embaixo no YouTube os dados bancários e no Face está aqui em cima. Você vai ver o Pix CNPJ, o Pix celular, mesmo Pix da nossa igreja Luz para as Nações. Você vai ver também a Caixa Econômica Federal ou pela lotérica, se você não tiver o Pix, ou Banco do Brasil, ou Banco Bradesco, ou Banco Itaú. Amém? Glória a Deus. Ovelha, eu tenho certeza absoluta que quando você plantar a semente, olha como Deus faz, ovelha. Eu não programei isso não, meu Deus do céu. Eu leio aqui para a temperatura do ar-condicionado e olha em que número tá. Tá vendo? 23. Tá invertido, né? 23. É coincidência. Ah, pastor, você programou. Não, não programo não. Geralmente eu deixo no 25 e no 24. Eu até levei um susto quando eu olhei isso aqui agora. Planta essa semente de R$50. É uma pizza com refrigerante no final de semana. E Deus vai te honrar. Mas eu te digo mais. Planta pela pessoa que você ama também. Faz esse voto por essa pessoa. Deus vai te honrar. Pode ter certeza. Às vezes o melhor caminho, ovelha, para você ter essa união de volta, essa bênção financeira chegando, é plantando uma semente. Você não precisa se desgastar, indo brigar, falando, deixando de falar. É só plantar nesse momento e você vai começar a ver o resultado. Deus vai honrar você, tá? Em nome do Senhor Jesus. Amém? Se você não assistiu essa live do início, volta, assista do início para você receber a bênção completa dessa manhã. Hoje é o segundo dia da campanha do Salmo 23. Pastor, como que eu envio o meu voto? Tem um link azul aqui no YouTube, tá? No Facebook tá tudo em cima, no YouTube fica embaixo. Mas no YouTube aqui agora, aqui no ao vivo, tem um link em azul, onde você pode clicar que você vai direto pro meu zap, mas tem que salvar na sua agenda telefônica, pastor Rodrigo, tá? Rodrigo Arguelhes, grava, envia o voto, envia o comprovante, e se for só pelo seu nome, envia o seu nome completo. Se for um voto por você e um voto por outra pessoa, escreva os dois nomes, amém? E pode escrever ali seu pedido de oração, se for algo íntimo, você pode escrever, não se preocupa, que eu vou estar orando. No nome do Senhor Jesus, e vou colocar o seu nome aqui, ó, no azeite consagrado. E você vai começar a sentir a diferença. Da mesma forma, quando o inimigo começa a trabalhar e a pessoa sente a diferença negativa, ruim, quando trabalhos são feitos, Deus vai fazer você sentir as bênçãos dessa campanha quando o seu nome entrar nesse azeite. Um beijo no teu coração. Obrigado a todos que curtiram e compartilharam. Um forte abraço. Se não se inscreveu no canal, se inscreva. Clica no sino e ative todas as notificações. Essa semente do Salmo 23 vai mudar toda a sua vida. E isso é fé. É pela nossa fé. Se você não assistiu a live de ontem, assista, para não quebrar nenhum elo da campanha. Às 14h eu volto com uma profecia de 1 minuto e a partir das 20h continuamos firme na campanha do Salmo 23. Deus abençoe. Vou para o Zap agora separar os votos e separar também o santo dízimo. Se você quer ser dizimista em nossa igreja, se você tem sido abençoado aqui, se sente bem e quer honrar Deus em nosso ministério, é só fazer também um desses dados bancários, ou Pix, NPJ, ou nenhum desses bancos, que nós vamos pegar o seu nome e colocar aqui na Arca da Aliança, e você vai ter a cobertura espiritual do pastor Rodrigo Arguelhes. Deus abençoe, em nome do Senhor Jesus.